Vem, amarelo, vem, amarelo. Vai, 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 vai. Já tô voltando no meio já, mano. Tudo. Vamos manter a tática, né? Mesmo pegando dois, né? Já tô aqui, vem, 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 vem. Pô, tô bem da área, não tem ninguém, velho. Relaxa, relaxa. Os caras vão cair que nem pato. Os caras tão tudo pelo NIP, eu bom. O NIP tá smogado até agora, tá, doido? Dá cover aí. Pode já é comer já. Mano, dois HS que dei. Cara, ficaram. Tem um só, 3D1. Aqui é bala em garoto anime, velho. O cara, ele tava dando a cara no tapete, velho. Ele nem ficou, tipo, ele só tomou um HS assim, eu de lado. Só ficou bem contente. Bem contente? Uhum. Trabalhei. Eu vou demorar um pouquinho aqui, eu tô me ajeitando. Assim. É isso aí, carinha feliz. Só segue as calças que não tem erro. Demorou. Ah, o cara agachou igual um inútil. Tá muito morto no NIP. Ah, baletinho. Calma o jogo, não, galera. Véio, não tava ali ainda, cara. Demorou, galera. Como assim, cara? O outro tá no NIP miado. Nossa, tinha dois no Xuxa, velho. Ele deu a volta. Deve ter outro, mano. O outro da A tá muito miado, velho. Tô miado também. Tô miado. Tem que entrar um pela. Olha lá. Morre. São dois, os dois mortos. Só tem um. Boa. Aí, SG. Não é Igor. Cadê o seu? Alguém quer uma MAC ou tá todo mundo armado? Pode dropar pra mim. Pode jogar aí, joga essa MAC. Nessa. É que era do parceiro aí, ó. Foi mal, tamo no Discord aí, meu parceiro. Pode ficar suave. Só tem de Igor. Ah, me travou. Mas deu bem. Deu certo. O cara queimou, velho. Queimou o cu. Queimou o HE, velho. Nossa, o M pegou dois, velho. Vai lá. Segura. Não segura que eu vou entrar sozinho. Ok, aqui os caras estão dando back. Já tô aqui, já. Tô indo. Vai, tem areia. Peguei. Já cagou. Vamos abrir ali. Aqui. Calma aí. Vamos desistir. Aí, calma tá aí. Só o cara aí. Tô chegando. Ele tá pro bomb? Onde? Ele tá pra esquerda. Ele tava pro bomb pra esquerda. Ou BTT ou foi banana. Porque tava smocado aqui e não consegui ver. Nossa, mano. Boa. Caralho, cara, deu bala, hein? Cagou pra caralho. É, mano, eu tô distraído ainda, velho. Tá até a luz acesa aqui. Não consegui concentrar no game ainda. Comprar não. Relaxa, que é o Zuri de Alvorada. Tem tapete avançado, mano. Alguém me ajuda aqui? Pode avançar meio forte. Segura aqui, eu tô. Tô bem atrasado. Pode ter avançado. Peguei NIP. Boa, eu vou ficar virando NIP. Faz um limpo aí no tapete. Tem dois, um em cima e um embaixo. Um areia e um em cima no tapete. Come NIP aí, come NIP. Deve ter um NIP. Come NIP que não tem ninguém. Tava um areia e um em cima da varanda. Se demorar muito, o nego vai dar back pelo arco. Eu comeria NIP pra pegar os caras no contrapé. O cara já tá aqui, já tô no... Eu vou marcar a Xuxa aqui pra não ter erro, velho.
É com vocês, velho. Desmoca o arco aí pra passar. Já era. O cara tá passando o nip, vai dar. Ó, tem areia. Areia. Embaixo do tapete. Eu acho que tem um dentro do tapete, mano. Tem 30 segundos. Vai B, mano. Vai B, come. Vai indo B. Vai indo B. Come. Nessa CT pegou CT. Boa. Come. Deve tá triplo o caixão. 10 segundos. Tem que correr esse quarto. Aqui! Só plantar. Não deu tempo, mas valeu. Eu até moquei, velho, pra gente. Não sabia onde. Foi tu que smocou o meio do bombe? Eu tentei mocar mais pra frente pra plantar lá, velho. Quando tu smocou, a smoke abriu bem na minha cara. O foda é que a gente demorou pra pensar de virar B, né? Se fosse um pouquinho antes. Let's go. Ah, esqueci de pedir drop, o Barreto tinha grana. Já era. De golzinha dos guris. Os negros estão jogando o recuadão ali, tapete e areia. Avançado, recuo. Come, ah, tem meio. Tava na smocada o Baleto, não tinha. Ah, não sabia. Ele tava pro nip? Tava pro nip, mano. E ele, velho. O cara joga recuado, né? Não tem de banana. Neguinho joga recuado. Toma pouca atenção aí, Mario. Tô contigo, Fox. Ah, fez barulho e nossa, que bang foi essa? Tá na direita. Ai, fez barulho? Tinha um bombe. Tem na direita. Já sabia, mano. Cuidado, o cara com meio Xuxa Costa já. Tá vendo o bombe, velho. E um aí. Nossa, que raiva. Nossa, direito tem que deixa 8, o cara ficou com 1 de HP, velho. O cara ficou com 1 de HP, mano. Eu vou forçar aqui. Quer fazer um rosto tapete, mano? Então, eu ia B, cara. Tá muito tá, vai B, vai B, vai B, então, vai B, vai B. Let's go. Eu comprei só mais outro pra fazer CT se a gente conseguir passar. A gente vai passar, mano. O M. Fala, filho. Nossa senhora. Nem uma fez os HE. Flame, tudo atrasado. Tem que tomar Steam, eu vi. Sim, querido. Sabia não. Ele falou? Tem o M na Steam, são amigos. Vamos na calma, galerinha. Vamos na calma, não deixa eles gostar do jogo. Vamos no trabalho. Eles estão jogando recuado. A gente vai ter que abrir no bomb na calma. Pegar um no bomb e inverter o jogo. Esse é o jogo. Foi essa molotov no meio, velho. Tá fácil entrar na A, velho. Tá desmontado no meio, velho. Não consigo te ajudar. Tô avançando banana. Tô cravado nip. Moca, hein, velho. Moca, a gente vai ter que tentar avançar aos poucos pra pegar um. Peguei o cuzão. Boa, moleque. Nossa, peguei outro cuzão, bora. Deve ter areia. Boa! Ah, é nossa, só trazer 4 aí. Boa. Nossa, travou a full aqui, velho. Travou aí também? Não. Por enquanto não. Bora que é os guris de alvorada.
Mano, os caras são muito juvenis, né? Quando eu faço saban entrando no campanário. Nossa, tá, minha biblioteca, velho, de 12, que doente. Nossa, tem uma, mano, tem uma arma que pega pra mim, velho. Bareto roubou, peguei uma AUG. Cadê? Ah, pegou. Quer AUG, Bareto? Pega aí, pega aí. Não, não, pega pro. Manda pro Nez. Dá um drop alguém aí. Dá aí, Bareto. Tá na mão. Ah, dropa uma caída, eu fiquei sem. Tô sem, tô sem. Ah não, eu tô com. Tô com. tô viajando. Será que é eco deles, mano? Depende. Acho que não. Tá rushando meio, rushando meio. Nossa, velho. Nossa. Cuidado, tá preto, mano. Tem um no carro já. Aí com o Xuxa aqui, vem, choque. Mano, eu fui miado pra caralho. Eu tô morto, mano. Vocês fazem o trampo ali. Sensacional, eu peguei antes. Trinta segundos, velho. Decide onde vai. Throw in smoke. É, se tem que entrar, logo, velho. Mano, que smoke é essa? Throw in fire. Entrar logo, um areia. Nossa. Linda. Tinha não, pegou os bombos? Biblioteca. Mano, tá indo. Para, filha da puta! Xuxa. Tá os dois, eu acho. Valeu, entreguei, velho. Valeu. O cara ali saiu muito. Não escutei ele no Xuxa, não. Era muito óbvio o cara ia estar Xuxa, velho. Não vi? Não. 31. Nada. Caralho, pô. Precisava puxar uma alfizinha. Se tivesse meia life, eu ganhava. Vou puxar uma alfizinha sem colete, porque os guris de alvorada são ruins. É, os caras não tem alpha, os caras não jogam de alpha. É. Vou comer. Bem mal. Tá? Boa, moleque. Abriu onde? Tá, peguei um lá. A Xuxa? Pegou Xuxa? Não. É, se pá é. Mano, vai trabalhando bem. Quer ir trabalhando banana aqui na manhã do macaco, ou M? Não, vou dar a carinha aqui, ó. Vou pegar a C4 aqui. Boa, M. Boa. Vamos ver, vira com nós, vira com nós. No meu campo CT tá passando aqui. Nossa, lindo. O cara tá... Cuidado bom, baby. Segura meio aí, Mario. Cuidado rápido. Caralho, matei M, dois meio cego. M destruiu, é, M destruiu a B. É, então, velho. Matei dois meio cego, velho. Nossa, parecia. Eu vou lá pra libertar. Eu vou bugar aí no CT, se quiser você vê os caras. Então vai, abre aí que eu vou entrar. Banguei. Vai guardar esse cagãozinho de merda, né? Tá no tapete. Essa bosta boiante aí. Entrei estilo Tiggs, velho. Estilo Tiggs. Ah, tá na peixe, perdi a alfa, ele pegou, filha da puta. Estilo Tiggs, bang mal feita, bala na loucura. Não, tem algo sobrando, né? E foi embora.
Eu tenho. Não, mas tem por 50 gols. Cuidado que ele vai tentar tirar vantagem no meio de alto, hein? Tá ligado aí. Ele vai tentar cravar meio e tirar vantagem. Vai embora. Ô, banana. Tem banana não. Peguei o alvo. Você pegou ele. Ai, não. Peguei. Filinha? Segura aí. Vai, Shox. Vai solo. Vai pra B. Tô indo. Ó a bomba. Linda. Peguei um CT. Segura. Não vai. Volta, na moral. Entra pelo Xuxa aí. Puta. Tá aqui, filha da puta. Calma que tem dois. Entrou pro tapete TR, mano. Deixa ele entrar lá. Deve estar banana avançado. Não. Eu acho que ele tá guardando a C4 aí. Pega o C4 e vai, mano. Consegue vir em B? Eu iria A mesmo. Tô indo A, velho. Então, cuidado que o cara vai nas suas costas, hein. É, o cara não veio pelo CT, mano. Ele deve estar barato. Ali, ó. Ó, campa. Tem um campo. Não morre. Dele. Tá campa? Tá tapete. Tem que plantar. Passa pra plantar. Tapete. Tá muito aberto esse nip. Aqui, no nip tem um. Nip tem um. Apareceu ali. Tomada esse, pá. É tu que tá se movimentando aí? Nossa. Ai, mal minha. Não tinha que ter aberto o choque. É, que eu quis surpreender o cara, né? Mas tinha um pro que... banana, velho. Um banana, não. Tinha um pro meio pro ainda. Pro Xuxa, é. Não eu sabia se tava tempo... Xuxa ou tapete, mano. Pois é, eu achei que ia dar tempo de matar o cara. O cara ficou com 9 de vida, mano. Tinha que ter ficado aberto ali, só ai, esperando ele descer. Ou descer ou passar mal, Xuxa. Cara, era mal minha. Mano, eu comprei. Cara, torre é pra um B, vou trocar lá. Vambora. E os caras da B são fracos. O smoke é a molotov. Ah, vocês foram B. Tá, então. Eu tomei HE, velho. Nossa, nego molotov. Tomei muito, velho. Calma que seguraram na molotov. TTT. Quer tentar entrar B atrasado, mano, aqui, mano? Foda nego passar tapete, mano, na moral, velho. Não... Vamos juntar B aqui, colocar CT, alguém tem smoke? Tá os dois pro bomb. Foi mal, hein? Tá os dois bomb. Tenta pegar a cara do cara, hein? Pegou? Vai querer, né? Segura! Quase acertei. E aí? Tá a cabecinha lá no barril. Não vou voltar. Nossa, muito miado no Xuxa. E cuou. Agora já era, eu vou ver C4. É 20 segundos, eu vou guardar, mano. É melhor guardar mesmo. Cuidado pra ele não comer tapete, hein. Apesar que não vai comer porque ele tá bem miado. Nossa, deixei o cara com 7 de vida, mano. Deixei com o cara com 7 de vida também. 93. Mano, quer fazer um jogo de tapete na Tora? Vai. Os 5 tapetes de louco. Chega pulando pra dentro. Sem respeito, sem parar. Ah, não.
Já rushou aí, já rushou. Tem um pro Nip e um pro Xuxa. Um pro Nip e um pro Xuxa já. C4. Poxa. Nip, deve tá. Cair ali não tem ninguém, cair ali não tem ninguém. Não, o cara rushou meio e ficou um pro Nip e um pro Xuxa. Mano. Eu vi os três. Tira a cara. Os caras não esperavam nem fudendo. Os caras tentaram surpreender e foram surpreendidos. Foram surpreendidos. Acho que passou um tapete, eu acho. Ai, foi mal, velho. Não, passou um tapete aí, Shots. Deu, velho, também? Não falou. Sei, não ouvi. Eu te falei. Eu vi só o pezinho. Boa, boa. Cara, eu vi só o pezinho passando na smoke ali, Shots. Nossa, eu nem ouvi nada. Tava na tua tela, velho. Deu só uma sombra passando na smoke ali. Mas foi excelente esse rush de tapete, velho. Excelente. Vamos na calma agora. Se a gente ganhar essa eco deles na próxima, a gente abre uma vantagem boa. Já tem meio. Alp meio. Nip e Xuxa dando a cara no meio, velho. Tem que ter entrado alguém tapete rápido. Ó. Tem Alp e Nip. Xuxa. Xuxa tá de Alp. Vamos virar B, vamos virar B na loucura. Vem, vem, vem. Pega a C4, vamos virar B na loucura, junta os quatro. Eu vou smocar o Nip. Smokei o Nip. Bora B, azar. Foda-se. Tem smoke CT só? O baleto tem. Não. Passa pra nós o smoke CT. Eu tenho. Eu vou molotovar o caixão. Ó, molotov da base. Molotovei caixão. Cuidado do pezinho. Cuidado do pezinho aí na passada. Base 2, eu acho. Olha o pé. Eu tô no meu pé. Peguei tripla. 3D tem um. Nossa, que bala. Boa. Nossa, que bala, hein. Alguém tem smoke? Não. Vem plantar. É que tá sem smoke agora. Mas pode passar. Pode passar que o nego vai guardar. Ah, sou eu, C4, não vi, cara. Nossa. Mal minha, não vi. Você tá de calma nesse fusão aí, né? Não é o Alp, o Alp. O Ness pegou. Alguém tem alguma noção de onde ele tá? Limpa tudo aí no bonde. É, ficam no bonde. Garante o round. Eu vou guardar Alp, mano. Mano, eu vou aqui no, na cozinha, no Alp. Vai embora, né? Senão vai morrer. It is going to explode. Valeu. Peguei a tavaria. É, fusão, se fudeu. Mano. Nossa, dei umas balas assim, ó, de bêbado ali, velho. Deu umas balas de bêbado. Agora é com o deles, hein. Agora é com o deles, cuidado no rushmeio. Faz a cair. Puxei. Nossa. Era visto que ia ser rush. Só digo uma coisa pra vocês, não mexe com quem tá bêbado. Que isso, Shox gastando... À toa assim, velho. Boa, né? Brilhou. Ah, tá, me tacou o molotov aí na madeira, tá cá. Dá tapete aí, barulho. Tapete? Não, eu não tô. Eu tô no meio. Tá aqui. Peguei. Roubado, mas peguei. Oh.
Ah, o cara no meio. Atrás do bombe, atrás da caixa do bombe. Tá. Tem um A. 2x2, mas o Badeto tá morto. Morreu, mano. Mais uma vez na hora que o cara tava lá no meu bombe da. Tô vendo. Não, onde é que o cara saiu no meio, velho? Deixa o fresta, deixa o fresta. Tem a menor ideia. Já sei onde eu vou ficar. Mano, eu não tô vendo CT, tá? É, ele tá. Ele já tá mirando. Então, beleza. Tô cravado banana aqui no lugar mais retardado possível. Filha da puta! Tá lá, mano. O cara achou que tu ia esperar clicar aí. Posso ir campanário? Pode ir. Você vai B, Shox? Come on, come on, opa, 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 opa. Já começou? Já, o bagulho tá doido, mano. Ah, o bagulho tá frenético. Eu dei pegar as pra B? Nossa, tomou a cabeça. Tem mais um avançado. Recua, choque, recua. Miado. Aqui os guris de alvorada. Um tá miadaço. Cara, tem uns dois miados. O cara tomou alguém no cu. Tá entrando bonde. Nossa, que maneiro. Ah, acertou logo o cara que eu tinha miado. O baleto é fodido. É madeira, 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 madeira. Boa. Último banana. Banana, banana tá aí, tá aí. Tá comigo. Tá miado. Nossa, o Ness com duas balas foi pra cima do cara. É maluco. Eu vi as balas, mano. Eu dei um tiro nele. Cara, ele tá um pouco miado, não sei quanto. Acho que meia vida, se pá. Nossa, vale tu joga mais. Mano, eu gastei. Eu atirei duas vezes nos caras, tipo. O resto foi só tiro por tiro, assim. Mareto, o rei do inferno é você. Tá precisando voltar, cara. Tá jogando mal as partidas. E aí, de novo? O bagulho é doido, né? Mas HS. Assim, ó, é Ness. Time certinho aí pra fallback B, hein? Nossa. O que foi isso? Estupro coletivo. Ah, pelo menos um, né? Boa! Corri metade do mapa. Gol do Daniel. Fazer uma molotov curta. Os moleque ainda, velho. Chave tá cravada em nós, hein, Ness. Molotov curta, hein, Shox. Uhum. Falei. Tá ali cravado. Quer smokar? Quer smokar avançado. Smoke. Moscar aqui, ó. No poster. Vem, querido, vem. Banguei só pra distrair. Ele tá recuado. Nossa, tô dando decoy aqui. Vai vir, vai vir. Tomou-lhe um HEzão, velho. Reforcei smoke pra deixar eles putos. Vou fazer uma smoke, uma flashzinha no meio da smoke pra eles ficarem loucos. Corre não. Foi com a. Ó, ah, tá no pé, tá no pé. Tem mais um, mais um, mais um. Ah, quase. Tu morreu, tá com 10 de vida na banana aí. Não passou ainda. Cravei, cravei. Só um. Agora pra ter passado. Passou? Já passou o bombe já. Quantos? Dois. Dois no mínimo. Deu com 10. Boa. Plantou. Um no plant. O cara pode estar na piscina. Piscina. Piscina ou BTT ou banana? Chegando, tem uma banga e uma outra. Tá no caixão, tá no caixão. Tá caiu piscina. Caiu piscina, caiu piscina, piscina. Nossa, nossa, nossa. Ali, o cara ri da dúzia. Você falou que caiu, achei que tinha caído. Meu Deus, mano. Nossa, o cara pegou a minha 12 e fez. Parece que eu tô lerdo hoje, Dor, tá louco. Mano, eu compraria, velho. Vamos comprar, né? Comprei também. Respeito os guris do game. Ai, fazer HS.
Vou ficar caixão de algo agora aqui, vou jogar meio quatro. Ó, fizeram molotov, estão pra mim banana. Né? Ó, estão vindo. Deixa eu ver. Tô que nem barata tonta. Tão louco. Você tá vendo se tem tapete ou. Mara? Não, não. Tem mesmo, vai. Nossa, tem mais um aí, vai entrar, vai ser B, vai ser B. M bangou e vai passar bonde. O M, posiciona bem. O que é que vai ser B? Uma queimada na piscina, CB, B, B. Dois, três. Um piscina, um bomb e um ficou pro banana. Quer que o bangu mora? Boa, boa, boa. Banana, um banana. Boa, boa. Jogou muito. 2x1, só acabou. Possivelmente tá banana. Ô, Cos. O cara tá olhando o Cos. Não pode ter entrado bomb, não, né? Não, acho que não. Ou tá piscina ou tá banana. Tá ali, tá banana. Piscina. Linda, velho. Jogaram muito. Carinha feliz, deitou e rolou também. Boa, muito boa. Belo round. Valeu, valeu. Cadê? Quer drop? Não preciso. Ah, eu aceito um dropzinho se alguém tiver sobrando. Pode ser até uma 12, meu parceiro. Não era uma conta. Pega a coach, pega a coach, pega a coach, pega a coach. Dropei a coach aí, pô. Pô, ver, se quiser cravada aí no tapete, dá bom, né? Vai cruz. Tem aí? Não. Molotov veio, mas não ouvi nada. Vou smocar. É os guri. Nossa, foi smoke, não serviu pra nada. Tem um. Nossa, toma real. Um avançou. Ó. Boa, cara. Cara, eles estão bem malucos aqui na banana. Tô querendo entrar bem. Vou bangar uma no meio da smoke, só pra eles ficarem loucando. Ah, estrovei. Cuidado, cuidado. Homem, cuidado que eles vão voltar. Você achou que era super-homem? Nossa, achei que era super-homem. Tem mais um, Shox. Te liga. Era imortal. Nossa, era que Shox, esconde, Shox. Mas era pra tu matar ele quando ele me matou, velho. Mas ele não apareceu pra mim, velho. Tu abriu ali e ele não aparece pra mim. Passou banana. Mas foi boa, foi boa. Um passou banana, tá bom. Tá pro caixão, mano. Ah, nunca vi o Baleto perder um. Fire. Vai! Esse Gabiru tá cagando. Tá pro banana, né? Tá pro banana. Um com certeza é banana, o outro eu não sei. Ô, Shox! Se tu faz a molotov ali, dá boa, Baleto. Quando tu cai ali, tu fica escondido ali, velho. Senão não enxerga o cara antes de abrir. Mas é que o cara já entrou, eu achei que o cara... Não, mas tu abriu pra ele. Se tu abriu pra ele, eu me fudi. Pode crer. Fazer uma galera lá no meio. Lá. Bora que os caras estão chegando, velho. Vamos que é os guri do Grêmio. Fica atrás dos tonel que eu enxergo antes dele te matar, mano. Nossa, tá vindo aqui, velho. Cego pra caralho. Dei um migué. Tem smoke? Não tem nada. Dei um migué. Tira a cara. Tô só dando migué, cara. Tem dois. Mano, eu já rodo um pra cá. Certeza que eu vim aqui. Vou smocar no CT. Nossa, que bom. Mais um. Fudi. Ajuda. Eu fudi. Esconde que eu tô passando. Boa. Boa. Nossa, que round, caralho. Chupa caralho. Tá louco, Shox? Porra. Os caras não vêm nada, mano. Rapaz. Ô, tem um drop aqui. Quer, Baleto? Ó. Ah. Nossa, velho. Eu descobri que eu jogo muito melhor bêbado. Vai ser. Eu descobri isso faz tempo da minha parte. Eu vá. Eu só dei os migué, só. Vá atirar de pé dos mil e o choque só metendo bala de ígolo.
Ah, depois dessa os caras não vêm bem mais. Eles vão tentar aqui. Aqui! Tem um aqui. Mais um. Dois! Fala, mais dois! Cara, não vem A, velho. Nossa, como é que não morreu de trás? Vai ser B. Parabéns. Passou um. Ai, passou um piscina. Caixão. Cuidado ali, tem fresta? Um pra banana. Linda. Meu, acabou. Linda, galera. Jogaram muito, velho. Nossa, esse time aqui é Dream Team. Adiciona o parceiro na Steam aí que a gente tem que fazer Discord com esse maluco. Atirei 88 shots do carro. Você está carregando eu, caralho? Tem AWP aí. Devolvi. Vai jogar de AWP ou shots? Pode ser. Tá não, manda os caras dar show, uma banana aí, ó. Desce lá. Essa é pra você, velho. Não vai. Ah, velho. Não tem nem chance de eu não matar o cara agora. Vai jogar de AWP então. Mentira. Banguei. Vou lá. Morre não. Vou lá que. Sentindo que os caras tá, tá vindo, tô estourando o B. Ah. Ah, velho. Que isso, mano. Tá aí. Não, 3D. O meu 3D. Acho que vai ir B. Vão ir B. Tô melado. Tô mirando cravado o Xuxa. Tem um Xuxa. Tá no Xuxa com a C4. Né? Vai ter que abrir aí, Shox. O cara tinha passado 3D. Recuou, velho. Veio a passagem lá, Shox. Tem Xuxa. Os dois, estão os dois pra cá. Ah, então virou. O cara da B virou. Já. Tá de AK. Certeza que estão os dois aí, Badé? Quase certeza, mano. Mas... Não, deixa eu decoar aqui, volta lá. Cuidado, o cara no 3D aí. Acho que voltou mesmo, mano. Mas eu vou ficar aqui. Amarelo, se quiser ir lá, pode ir lá. Eu fico aqui. Pegou. Morto, hein? Pegou o C4 e tá indo plantar, caixão. Tá plantando à direita aí, mano. Deixa eu ver. Onde será que esse cara tem? Ele tava no bomb, eu acho que ele foi BTT, velho. Nunca vi explodir um. Ele tava ali mesmo. Foi mal. Valeu. Valeu. Quer fazer um equinho ou se não comprar? Não, fazer eco né, mano? Vou ganhar de uma vez depois. Vamos fazer um rush meio, vamos ver o que rola. Vamos 5 meio pra HE. Bora. Pinda. Tomou health, toma health, banana. Boa! É útil. Rapaz, os caras tomam os rounds também, né, velho? Ah, a laranja pegou ele já, tomou os campos. Que isso, ó. Ó, bang pro Nez avançar, mano. Achei que era smoke. Ai, caralho. Oh. Tá cavado aí. Meu mouse verde acabou, caralho. Cara, tirei 71 do maluco. Na banana, velho. Eu atirei antes de aparecer, velho. Eu vi que vocês entraram meio lá na fora, mas achamos tudo. O cara entrega muito, velho. Porra, cara. Ah, eu sou o tapete, esqueci. Meter a gazinha longa lá, Chaves. Vários MF. Tudo meio. Scout meio. Tirei a cara. Tomei lá. Desconectou. É aqui. Tá brabo, né?
laranja, recuei bomb, tá? Na banana. Nossa, cagou, tenta no B, C4 tá aqui, tapete. Dois B. Dois na banana, não. Um tapete, um tapete. É, os dois dentro do B. É, os dois estavam na banana, cuidado. Dois dentro do B lá. Recua do meio. Recua meio. Passou meio. Nossa, o cara recuou na hora errada, velho. Passou. Passou aí nessa. Ah, costa minha aí. Mano, deixa ele. Tá aí, ó. Tá janela aqui, Janela meio falsa. Tapete. Eu vou dar uma olhada aqui, mano. Não, uma bizoiada. Deixa ele passar banana, só isso. Nossa! Outro que eu miei, só mim, cara. Bingo, bango, bongo, bish, bash, bosh. E aí, vão ir mais ou não, mano? Ah, eu vou. Eu vou lá mijar. Tá meia-noite e meia, cara.
Cheetos, cheetos. Só cheetos. Ah, nego metendo rangão essa hora da madruga. 1 hora da manhã. Go, go, go! Eu gosto de choque suíço, cara. Joga. Comendo um pouco de chinesa aqui, né? Tem B? Ou não? Cara! Ok. Valeu, eu já tô lá dentro, lá. Olha a liga aqui pra mim nas costas. Nossa, tá bom 91 aí, o sapatão ruxando o banheiro. Teve um poder de vida. Peguei aqui. Tava de AK. Boa! Mais um. Ah, comeu o bombe. Linda! Só tem um com 10 ainda, o cabeçudo. Bom, banheiro e fundo. Vendo bom, você é forte. Último déficit de vida, 10 de vida. O cara tentou recuar. O cara correu que nem Bilba. Eu não comprei colete de 2 ainda, mano. Eu tô com 98 de... de armor, tá ligado? Move it! Não quero gastar, velho. Né? Cara, já vi que essas parentes aí tá bugado. O bagulho é tudo águia lá. Ô, Baletinho. Faz a bangzinha lá pra mim, lá. Tem liga. Tá aqui, tá na água ainda. Faz a bangzinha pra mim. Ih, tá cegaço. Tem dentro da B. Tem da A. Deixa eu ver se tem um capão aqui. Vai aí. Vem da A, dentro do bombe. Vai aí que eu já tô lá na. Fica aí na B aí que eu já tô indo na A. Já voltei B já. Os caras avançaram lá pelo coisa. Nossa. Costa minha, achei que era CT, viado. Dentro do bombe. Ele é, viado. O moleque tava lá na nossa base, né? Mano, eu avisei, velho. Ele tava aqui, ó, no bombe. Ah, mas ele passou no chill por tudo, velho. Dá outra aí. Dá um drop aí. Aí, valeu. Deu depois de bom. Mano, eu tenho arma. Quer que é M4? Eu pego a pelo. É a caixa. Quer, Ness? Ou tu comprou? Não. Incendiary! Ah, só que você tá metendo um rangão, velho. Não quer errar também, mano, tá? Já entrou, cimento. Pô, cara, o cimento entrou rápido, velho. Nem vi. Tá aí, ó. Baleta atrás, a gente tem um. Cimento é mais um e tem um no canudo. Luz de vida, sapão, velho. Nossa. O cara. Tu viu mais o cara? Um, sapão. Mais um. O cara tirou. Luz de vida. Aqui, tá aqui, em cima de mim. Puta, ele recuou. Tá em cima de mim aqui, ó. Amarelo, tá em cima de mim. Velho, tá em cima aí, ó. Pode ter passado ali. Ah, tá lá. Ô, Baleto. Tu viu o cara entrando pela água lá, voando e dando um tiro de alp no ar? Fusei direto. Ué! Tem dois vivos, viado. Achei que era um só. Tem dois vivos, velho. Ah, os negros não perguntaram, mano. Eu achei que era um só, mano. É, eu também, eu falei, os caras falaram 12 de vida. Eu falei, tá nuts, né? Tamo na Disney. Disney, mano. Vocês estão na Disney, velho.
Comprar, força tudo aí, moleque. Eu tô falando aqui, meu telefone tá rotado. Engraçado, meus números não estão funcionando. Meus números pra comprar não estão funcionando, estranho. Tô cego, mano. Multiliga, multiliga. Chego, né? Liga. Nossa, mano, errei os balas tudo no cara. Fecha a porta pra nós. Fechei. Tô avançado aqui, valeu. Cara. Olha lá, C4 no banheiro. C4 no banheiro. Fica aí, Azul, que você ganha o jogo. Tô fundo também. Rua, rua comendo, rua comendo. Fundo de alfa. Tudo lá, tudo lá, pode ir, pode ir, pode ir. Fungo. Tava fundo de alfa esse. Ah, toma no cu. Pega essa AWP pra mim aí, você. O Baleto mata. Quando tava chegando nas costas, o Baleto já tinha matado todo mundo já. O nível é totalmente diferente da GC, né, Dan? Oh, alguém tem drop, não? Eu drop. Tem chance, quer? Cadê? Caralho, meus números não estão funcionando, velho. Não, pra comprar. Tem que olhar as configurações do teclado lá, ver se não bugou. Molou, tava sapão, né? Da puta. O cara que avançava. Bota esse mesmo. Nossa, o moleque achou que ia passar assim no chivo. Ah, os caras tão loucos. Tô cego pra caralho. Ah, tá liga de C4, pegou meu alt. Acho que tá melado, velho. Não sei se foi banheiro ou se desceu ali. Tá banheiro, tá banheiro. É arrombado, velho. Pegar. Sabia que tinha parado de traste. Caralho, eu carreguei na frente dele e ele passou reto por mim, correndo. Cadê a. Acha. Caiu pro Vigato aí. Ah, deixa eu planear. Aí já foi. Não sei o que tá acontecendo aqui, não. Tá todo em casa. É o cara do da GC, não? É, mano. Se você não tá ali, verde. Ah, já tinha feito. Caralho, fugi dos malucos, velho. Tem dois. Dois pro cimento. Boa, Nes, me salvou. Ah, tem um alvo do. Aí, ó, um C4. É, só o cara, eu tô esperando. Ah, pô, não morreu. Achei tá que ele ia com 7 de vida no banheiro, 7 de vida no banheiro esse cara aí, tá de alp. Quer ver ele morrer agora? Ah, não passou, velho. Ia matar ele aqui, ó. Vou acertar o Baleto lá então. Morre, Baleto. Tá no banheiro? Não tá aí, ele tá no banheiro. Tá que liga, tá liga. Morre, Baleto. 7 de vida, Baleto, pode ver ele. Filha da cara, velho. Onde é que eu tava atirando? Ih, tava errando, velho. Tem que atirar mais baixo. Dropa uma porra. Chopei. Dropa. O que que quer, chopa? Já dropou já lá. Ih, jogou alto. Jogou tudo no chão. Let's go, let's go!
Não, um fogo da esquerda aqui. Aí dois aí, dois aí, dois aí. Dois aí. Ah, tá ganhado. 10 de vida. 4. Ah, merda. Tem dois ó. Dois banheiros aí. Um plantando, outro um foi caixão. Ah, mas um caminhão. Um lixeiro no caminhão. Tá um no carro e outro passou banco. Banco. Filha da puta, eu tava esperando. E o outro eu não sei. Errei tudo, velho. Velho, eu acertei só uma bala. Nossa, eu vou forçar, mano. Eu não chamei as lá. Beleza. Não, comprei, foi mal. Estoura aí, fico na pessoa. Bora, bora, vou arrastar meio. Ah, fora. Pega a liga, velho. Let's go, let's go! Sempre tem um trouxa de alta liga. Olha a minha arma, valeu. É, então vamos junto ali. Vai ver quando eu começar a atirar, velho. Flashback! 70 do cara na água lá. O cara tá mirando, velho. Chiu de água. O que foi essa smoke? Minha life. Então tem. Ó, matou um miado já. Boa. O Vigato matou o outro. Matou boa. Mais um. Mais um. Ou não? Ela tá quase, cuidado. Eles vão pra liga. Já foram B. É, já tá indo lá, tá indo foi lá. Foi A já. Pode subir. Tá tô muito lagado. O cara lagou lá. Dá uns tiros, o Vigato. Dá uns tiros, Vigato, só pra chamar atenção. Vai achar que os caras tá chamando atenção. Tá pro fundo, será? Nossa, mano. E o outro, cadê? Acho que ele tá pro outro lado. O outro tá fundo. Não, o outro deu a volta pra mim. Caralho, o choque zicou, mano. Ué, relaxa, os caras são ruins. Faz eco, faz eco. Fazer eco. A pistolinha. Pistolinha pra ganhar o round. Vou fazer uma bang meio se quiser. Vão entrar meio? Então foi então. Vai entrar direto pro chafariz lá? Então segura, segura, segura. Faz agora, mano. Tá cegaço. Correu, velho. Agora os caras não vão ver. Bom, alguém aqui. Tá lá. Tá no tonel ali, só mirando. Por que o Shox comprou tudo? Ah, o Shox trollou, mano. Não, vou tirar uma arma aqui, nossa. E os caras subiram, mano. Tá aí, tá aí, tá aí. Costa. Beleza. Ficou bem contente. O cara se agachou ali, tô protegido aqui. Throwing smoke. Flashbang. Laying down smoke. Entrou um.
Já entrou dois já. Dá uns três pra lá. Comendo essas quatro. Como é que não vai ganhar? Pode ter um recuado ainda. Olha embaixo. Caralho, tirou um smoke, viado. Os caras são doentes. Nossa, os caras vão virar, hein, rapaz. É nada. É que a gente não viu a gente jogando de AK ainda, né, Álvaro? Nossa, forte até, relaxa. Quantos falta ainda? 7-5, é. Tem um monte de round aí. Vamos mid de novo então. Trabalha aqui, Thiago, né? Mais fácil. Deploying flashbang. Passou B. Boa, passou B o último, acho. É. Vamos só, junto, eu vim pegar a AK aqui e vou lá. Vambora. Eu tô com. Calma aí. Eu tô com quad life, velho. Eu tô com 32, tô entrando pelo sapão, não tem ninguém. Ele tá pro longe. Segura, segura vocês aí que eu vou entrar pelo cemitério na Tora. Pelo. Tá, mas eu vou entrar na Tora aqui, ó. Aí é de vocês. Acho que ele tá lá em cima. Né? Tem smoke, tem smoke. Tem smoke. Nossa, ele. Nossa, fiquei sem bala. Ah! Smoke é uma bosta. Faltou uns 3 segundos. Smokeamos mal, velho. Quem é que smokeou aquela. Exatamente. O que eu vi aquela smoke lá na frente? A minha smoke era pra bater no C, não bateu, tá ligado? Pô, eu tô acostumado a ver o BRZ salvando o round, eu não devia ter ficado na câmera dele nesse round. Mandou um smoke lá na. Foi eu achando. Eu bem tranquilo lá, não, tem uma smoke atrás de mim. Depois que eu vi que tinha smoke, caralho, tem smoke, meu Deus. Bastante pra nesse round, cuidado. C4 tá pro fundo. Cuidado que a rotação é rápida ainda. Ó, C4 já não tá mais pro fundo, cara. É um na liga. Matei o plant, puta, o cara cagou, velho. Matei o plant, já, você pode falar. Pode ir lá, pode ir lá. É um na liga ainda, Baleto. Mas C4 tá dentro do bombe. C4 tá dentro do bombe, é. Tá plantando. Tá plantando. Nossa, horrível esse jogo, velho. Tomei uma flash aqui, meu Deus do céu. Duas agora. Pô, mesmo, smokeou pra mim. Opa, smokeou pra mim, velho. Boa. Ah, o cara me pegou no ar. Os caras tão cagando. Se eu soubesse que tinha no bomb já, não tinha comido igual um bobão. Última, compra tudo. Errei muito tiro, mano. Go, go, go! Laying down smoke. Mais um reato. Menos 75. Boa. Tem um menos 75 lá no banheiro. Tinha um passapão.
Cara, vocês estão tudo na B, mano. Tem ninguém olhando lá, velho. Ué? Não sei o que que nessa tá na liga. Os caras podem passar fundo. Ó, é, dominaram A já, mano. Caralho. Tem cara no banheiro. Ele é um com 30 de vida. Esse cara tá cagando em mim, velho. Pô, tá banheiro. É esse aí que tá meado, esse do banheiro. Segura aí. Tinha um do bom e um banheiro, pode confiar. Segurei a rotação na liga, velho. Isso aí. Deixa assim. Eu não tenho que ir pro bom, a gente tá posicionado. Só se os caras voltarem, eu acho impossível, mas. O cara volta pela base. É, mas não vai acontecer. Boa, tá miado esse último, tá miado esse último, 30 de vida. Eita, pô, viajei. Usei droga. É bom. Tá bom, tá bom. Vamos fazer um A, velho. Um A na Tora. Vamos fazer o Volta ao Mundo, cara. Volta ao Mundo é muito bom, cara. Taca no fundo lá, desce o banheiro e vai pra B, velho. Na Tora. Eu não sei, não, velho. Eu não gosto muito, porque o back é muito rápido, né? Vocês que sabem. Vamos na Tora, na Tora. Aperta o W. Volta ao mundo, vou fazer Volta ao Mundo. Vai Volta ao Mundo então, faz o barulho lá. Liga aí pra B. Desce o banheiro, liga e vambora. Aperta o W aí e vambora. O negócio é apertar o W. É, apertar o W. Só o W, sem o shift. Vem. Recurre, recurre, recurre. Peguei um, vou smocar aqui pra enganar. Vamos voltar B, vamos voltar B. Ó, os caras vão cair que nem pato. A smoke ali ficou muito resistente. Tem cima, toma HE. Eu tô liga. Eu vou tirar a posição, velho. Ah, tomei da liga. O outro tá miado em cima. Em cima? É, um céu e um caixão. Tá miado? Ah, dois, velho. Comeu. Morreu. Caralho. Vocês falaram o outro tá em cima, pensei que só tinha ele. Tem que apertar o tabzinho rapidinho, né? Só pra dar aquele migué. O W, o tab é importante. Pô, ganhamos o piso, só tamo grandão. Agora vamos nessa A estrupar aí. Ah? Ou vamos ver. Vamos sapê. Vou meter uma bang no cimento e vou comer o cimento. Azar. Vou meter uma bang e vou comer ela louca no sapão. Nossa, me bangaram, velho. Bangaram pra caralho, velho. Scout na piscina. Menos 8-1 na água. Cuidado das costas. Cuidado das costas. Morreu. Cimento. Morreu? Tem cimento ainda. Tem cimento. Mais um aqui. Dois cimento. Vou colocar o cimento. O último tá nas costas. Cimento também. Tá nas costas. Cimento. Faltou cover. Pega a K. Não, onde? Não, onde, viado? Eu não envia, cara. Eu achei que não ia plantar ali com o cara ali na boca. Eu também achei que não ia plantar. Mas era 3x1. Eu achei que tu ia fazer um fakezinho. É, eu achei que tu ia fazer um fake pro cara da cara. Mas é que tava tipo um. Onde vai? Acho que ia fazer um fakezinho da cebola. Deu um fake news. E tá na smoke. Nossa, velho. Ai, caralho, eu tô de C, mano. GC, mal aí. A verdade é que ele é incrível. Caralho, é. Nossa, o Nelson me atirando. Eu pensei, mano, onde é que tá esse cara, velho? Eu esqueci que não era GC, velho. Toma arma aí, eu dropo o galinho aqui se quiser, quer? É, abre não. É, depois do TK merece um bagalhãozinho.
Quer fazer uma bang rápida aqui e travar. Peguei, Liga. Ah, não acredito. Dentro do banheiro de alto. Banheiro alto. Aug. Tá de banheiro de alp, eu acho que tá avançado, o mano. Quase que eu peguei. Eu sabia que ele apareceu. Ele tá avançado fundo, mano? Não. Porra, não matou, velho. Faz barulho aí, Roxo. Mas vai pegar o cara aqui agora. Ah! Ué? O maluco tá virando o mapa inteiro. Ele é 88, velho. Deve ter te visto, Shox. Acho que não. Agora fodeu. É, agora te escutou. Tá aí, ó. Tem mais um. Balas importantes para... Ainda tem desmo. O cara tá... Cara, se eu tivesse conseguido plantar na smoke, mas esse jogo é bugado, velho. Não dá pra plantar no... Não, no tinha que... Aberto. É que tinha que ter ido... Tem que ser colado na caixa. Mais colado. É. Mano, eu vou comprar. Vou entrar meio, então. Jacar matava. Cuidado, o cara vai ter escadinho. Olha o banheiro. Tá no banheiro. Fica o banheiro, banheiro. Deixar, deixar. Nossa, pegou minha perna. Ah, tomou bala e não morreu, mano. Que isso, velho. Tem um Dialp pra... Tá no bombe Dialp. Um Dialp pra... Ah, olha esse cara, velho. Nossa, bati enquanto... Ele smocou fundo. Eu tô morto, mano. Eu voltaria dele. Liga é minha. Eu tô com 20. Eu preciso de alguém chamar atenção na direita. Esse cara tirou o bug aqui, né? Então vai, eu vou pro fundo. Dá uns tiros aí. Calma, calma que eu vou abrir. Tô com 26, mano. Segura aí. Ó, já tem um aqui, já. Acho que um desceu. Pro banco, viu? Ó, pro banco já. Um desceu. Tomou bala. Tem mais um. Tá no banco. Tomou. Nossa. E o outro tá virando, ó. Eu tô aqui pro fundo, viu? Brilha, garelinha. Brilha. Brilha aqui de vocês. Boa, pegou o caminhão. 4x1. Eu tô por fundo aqui. O cara deve estar pra liga aí, velho, eu acho. Banheiro pra liga. É, tá pegando saída aqui. Ih, velho, não vai dar tempo de eu fugir com essa alta. Você certifica que não tá defusando aí. Take enough to us now. Quase não deu tempo. Quer algo, Chão? Não. Não? Tá, pode ser, pode ser. A gente dropou uma galinha. Maldade, velho. O quê? Tá louco, velho. Joga de qualquer coisa. Não, é. A galhou que droparam. Eu comprei. Ah,
Pegaram o banheiro? Pegamos. Tô cravado, liga. Costa! Costa B. Tomou bala. Menos 8-7. Boa. Caralho, eu virei e dei só uma bala no coco do maluco, mano. Deve ter ficado puto. Descobri uma smoke ali, doido. Fez smoke sem querer e deu certo. Smokou água. Low. Acho que a gente podia ir uma boa agora. Tem uma bang baixo pra entrar cimento na torre. Ai. Ah, agora esse moleque tá sabendo demais, velho. Tem na liga. Você participou onde? Ah, tem na esquerda aqui. Vai tomar. Na esquerda onde? Banheiro? Banheiro, dentro do banheiro. Pode ir pro fundo já, tem um liga. Tem um liga avançado, acho. Vou ficar aqui, velho, só de zoeira. Melhor não. Melhor não. O cara tá vendo o banheiro ali, na esquerdinha ali, velho. Mas eu acho que tem liga. Olha o cara lá. Nossa, errei tudo, velho. Nossa, fodeu. Vai ter nas costas. 2x2. Não! Ai, te falei que ia ter nas costas. Ai, se o Baleto ficar vivo ali, Baleto. Vou fazer uma B rápida aí, velho. Tá suave, eu acho. Eu tô de pista só. Eu dropo. Ah, é B rápido? Puta, eu comprei AWP. Ah, mas agora não. Eu vou na proteção ali. Não comprei flash. Nossa. Velho, esse moleque tá. É, eu matei ele. Vai, vai, vai. Nossa. Mocou já aí, passagem. Olha as vai, costas, alguém, velho. O cara tá nem em cima. Boa, cara. Olha as costas, um. Tô olhando essa porra. Tem um aqui. Água. Saiu? Cover é mec. Tô zoando. Já tava na água. A liga. Entrou liga, foi pro cimento. Nossa. Tomou um helmetão voando. Hein, Shox? O cara entrou pulando e tomou um helm já nos orelhas. Achei que plant ali, os caras se emocionou, hein? Dropa aí, dropa aí. De novo lá? Tem de novo lá? Dropa aí, dropa aí. Cadê? Ó, tá aí no chão aí, mano. O Shox começou a atirar no cara antes do cara sair da porra da mão da smoke, mano. Dá do fundo avançado aí, vai. Tem um avançado na liga, eu acho. Também acho. Banheiro também. Porra, velho. Tá ali. Tá pro fundo aí, valeu. Ah, fundo, velho. Ah, tava balão, tava balão, tava balão. Tava balão e banheiro. Nossa, os caras avançaram em dois meio, velho. Nossa, mano, o cara tá. Nossa, os caras avançaram em dois meio, sendo que tinha off. Cara, da onde é que saiu esse cabeçudo, velho? Eles estão avançando rápido, velho. Segura só. Deixa eles avançarem. Vou fazer um rush B de novo, no eco. Mas vamos todo mundo se vendo nessa. Se a gente fosse B nessa, a gente ganhava. Mano, eu não vou fazer eco porque é 2x. Vamos todo mundo cimento, bora. Esquece o sapão, esquece o sapão. É que o sapão faz smoke, né, mano?
Redondo. Ai, vou tomar no baleto. Só planta. Sem saída e céu. Três mocados de cimento. Água. Costa. Sapão de alp 1. Costa. Tá aí, ó. Tá aí, tá lá. Tira a cara. Tá falando direto. Não, tá aí. Não, baitado. Relaxa. Agora é GG, bora. Fazemos até milagre nesse EP. Sim. De novo? Ou vamos fazer uma... Ih, o cara comprou, velho. Não, mas todo mundo tem. Não. Estoura essa bunda. Nem tudo, não tem também. Eu comecei em dó. Estoura o quê? Estoura B, vai. É, eu tô achando a B deles fraca também, velho. O problema é que tem que ter no mínimo duas smokes, velho. Eu vou pagar um molotov se não, fizer. Não, eu buguei outro errado. Mas no meio do bomb... Ah, não, aí não tem condição, mano. Não apagar isso. Vai, come logo, cara. Comeu um smoke. Nossa, não matou cego, velho. Tá na smoke aí. Deu um 3 de vida, velho. Água boa, né? 3 de vida, 3 de vida. Em cima de alp. Vou voltar. Nossa, o M tá preso lá dentro. Deixa ele chamar atenção lá e pegar o back. Fica aí, mano, tá vendo? Boa, ele chamou o back pra. Dá uns 5 segundos e planta aí. Eu vou fingir que a bomba tá aqui, ó. Planta, que não deve ter mais ninguém. E agora, o que eu faço? Fica marotado, fica marotado nessa. Né? Parece que ele é B, boa. Nossa. O cara viu que é B, pegou informação que é B. Ai, mano, achei que o cara tinha voltado. Um X1, cara, pra cima lá. Mano, esse moleque tá sabendo demais, velho. Jesus, que artista, velho. Puxa a pista. Por que tu tentou me recarregar e não puxou a pista, M? Não, eu tentei atirar nele. Eu tinha 11 balas. Mas depois tu começou e agora, a recarregar. Forçar? Não, eu tentei trocar. Não. Não força. Tá morto lá, tá voltando. Caminhada. Boa. Vem que vai vir a guerra. Já deve ter avançado B já, os caras só avançam. Cuidado do básico, os caras avançam básico. Ah, mano. Já sabe onde é que tá C4. Consegue pegar C4? Tá lá, dentro do bomb, diabo. Não dá. Ah, faz onde tá o cara, velho. Que posição de lute. Cara, eles estão avançando, velho. Fica esperto. Os caras estão avançando de tudo que é lado, velho. Tem que dar uma marotada. Não dá. Ângulo pros caras, tá ligado? O cara sempre tenta gravar de alto no banheiro antes de começo. Fica esperto. Avançou aí, hein. Peguei o banheiro. Ai, me ajuda! Ah, mano. Ele não tá no. Caralho, calma, velho. O que vocês estão fazendo, mano?
O cara avançou e pegou os dois. Nossa, eu pedi ajuda há muito tempo, velho. O cara avançou água e pegou os dois. Vocês perderam essa quatro. O cara ficou. Mano, meu Deus, velho. Aí fodeu, hein. Mano, já tava. Deus do céu, mano. Aí vocês querem me foder, né, mano? Até costa e cimento aí, ó. Já tá aí avançado, já. O cara comeu nós dois já. Nossa, velho. Caralho, velho. Porra, vem pela A, mano. Mas não se vai em sapão sozinho com a C4 nunca, velho. Não, mas tava os dois lá, Shox. Mano, o cara ficou 3 horas me atirando, eu fiquei pulando que nem um canguru, velho. É, tá sem bala. Foi mal, velho. Tinha dois caras mirando B, e aí o cara avança sozinho e mata dois. Isso não existe. Faz. Deve ter um vestiário aqui. Sempre tem um visão. Não tem. Tá smocado. Vou bangar lá, B. Peguei o fundo. Peguei o fundo. Tem dois A, um caminhão e um bombe. Um caminhão e um bombe. Bombe, pega o bombe. Planto. Ah, eu ia dar fake, viado. Onde? Tá no bombe aí, na esquerda da caixa. Cara, se pudesse esconder aí, velho. Eu tô dentro da B e não tem ninguém. É, a C4 tá lá, hein. Tá, mas é. Caminhão. Dá não, tempo, velho. A gente tem 30 segundos, velho. Tá morto, velho. Não, né? Dá pra plantar nessa bosta de mapa, velho. 20 segundos. Calma que o M tá indo costa. Eu não sei onde tá o outro cara, de onde você morreu, mano. É, mano. Onde é que tá o cara? Tá banheiro. Quero me foder, né? Ai, mano, morri deitado ali no lixo. Mas você sabe que o cara tava ali? Nossa, morreu do banheiro, mano. Entregamos demais, velho. Entregamos demais. O moleque tá sabendo demais. Sem liga. Nossa, velho, ajuda, tá no banheiro. Já tem um subindo. Dando back, dando back. Tem um carro. Caminhão. Boa, pegou. Só pra. Lixeira. Deixa os dois. Tem um lixeiro, outro não sei. Peraí. Eu tô pro banheiro, só tira a cara, né? Fica banheiro. O cara pode estar costa aí, fica esperto. Ah, eu vou confiar com o cara. Valeu, rapaziada. Até amanhã aí, é nóis. Valeu, falou. Boa, boa. Tá bom. Valeu. A bala. Eu fui. Falou. Falou, galera. Falou.